mas fecha às 5 horas. Nós vamos ter que ir embora, ó. Piscina de adulto. Lindíssima. Olha que bonitinho. Esse daqui foi a boia que o pai dela comprou pra ela, R$25, ó. Gracinha. O cachorrinho, ele tem como colocar as perninhas aqui. Ele tem de outros modelos também. Tem da girafa, da tartaruga e daquele de fechar. Vou ver se eu troco ele daquele de fechar com ele. Bonitinho. Esse é 25 e o outro é 35 de fechadinho em cima, tem tampadinho em cima. Aqui os pelinhos. Muito bonitinho. Os bichinhos. Filhotinho. Um gancho. E aqui é a parte de pesca. Só pescando. Até lá embaixo. Muito gostoso aqui, ó. Sem estresse aqui.